Eric teve um papel importante na partida, 2 gols, e que título sofrido, Eric! A gente sabia que não podia vacilar com eles. Acabamos o primeiro tempo dando 2 gols ali, fizemos faltas bestas. E aí o final se torna isso, é emoção até o final e carrinho, bunda no chão, e prevaleceu o nosso título. Há uma lavada com 2 gols hoje. Há uma lavada. Como eu disse aqui na outra reportagem, eu me sentia com o dever de continuar com o título aqui na nossa cidade e fui feliz com 2 gols. Du, todos os ingredientes de uma grande final, hein? Defesa no final, bola na trave. É, a gente sabia que ia ser um jogo muito difícil, a equipe de Jaú é muito qualificada, mas a gente trabalhou bem, a gente sabia que tinha jogadores de qualidade do outro lado. A gente treinou intensamente essa semana e a gente foi coroado com o título, né? É um grande jogo, um grande público, digno de uma final. A Copa Record de parabéns pela organização, muito legal. Agora a gente vai para a Supercopa e a gente espera deixar o título em Botucatu também. O que é que passou na sua cabeça naquele último minuto? Cara, não poderia tomar o gol, né? A cidade merece título. Então eu coloquei na minha cabeça, eu não posso tomar o gol, porque a gente merece ser campeão. E Deus honrou e graças a Deus a gente conseguiu não tomar o gol e ser campeão.